Weirdo. Essa palavra, gente, weirdo. Weirdo. Significa someone unpleasantly strange or eccentric. Porque a palavra estranha no inglês, gente, strange, não necessariamente tem uma conotação negativa. Ela simplesmente é alguma coisa out of the ordinary. Então, tipo, ah, ok, é diferente. Mas não necessariamente é uma palavra que tem a conotação negativa. Mas aqui no weirdo, é alguém que negativamente é meio estranho ou excêntrico, de uma forma negativa. Então, weirdo, that was the word. Essa é a palavra, weirdo. Você é um weirdo.